E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World, AV8B na de ataque, AV8B na de ataque, fazendo um tutorial de Case One. Vamos configurar aqui o nosso Takan TCN, no meu caso aqui é 11X, Enter. Vou dar um zoom aqui. TCN, vamos dar, cadê você? A ele aqui, ó, nosso navio está à nossa direita aqui. O nosso RAD já é um preset aqui, preset 26. Vamos ver como é que tá aí. Eu estou na pausa aqui, pessoal. Vamos perguntar o azimuth primeiro. 525. Request navigation assistance. Vamos ver se ele está à nossa direita mesmo. 77, isso mesmo. Agora vamos pedir para pousar. Onboard. Marshall, 525. Market Mops 265 440 Angels 5 State 4.2 525 Case one. BRC 113, reportar em 10. BRC, reportar em 10. 113 BRC. Aqui no beta ele deixa digitar, lá no alfa ele não deixa digitar não. 113 Enter. Beleza. Beleza. Já temos o rádio, temos o RBC, vamos reportar em 10. A nossa aproximação é de 800 pés. Vamos sair da pausa. Só ligar o meu altímetro aqui, beleza. As luzes já estão em off. Vamos acelerar aqui porque está numa distancinha considerável. Pera aí. Enquanto isso, nós vamos descer. Deixa eu ver. Isso mesmo. Já é de manhãzinha, quase que deu o case 3 aqui. Vou fazer esse não. Tem que fazer um vídeo específico só dele. Então tem que ter material para consumir. Ou seja, tem que ter material para ler. Depois a gente tenta fazer um desses. Case 1 já tá bom demais. Já que o rádio não tá funcionando 100%. Vou deixar o menu aberto aqui. Vou ter de me reportar ele em 10. Vamos acelerar aqui para andar mais rápido. Pera aí, pessoal. Estão fazendo um tutorial aqui de Case One, AV8B na de ataque. Essa aqui é a nossa distância até o Takan, que é de DME. É a distância até o Takan, que no caso é o navio. 31 milhas. Vamos aproveitar e já vamos virando aqui. Olha ele aqui, ó, no RWR. Ele está à nossa direita, 77, como ela diz aquela hora. Só conferir um negócio aqui. É, estamos com peso máximo dentro do limite. Deixa eu ver aqui. Exato, está com 20 mil. Beleza, hein? Que sol na cara, hein? Tem problema não. Logo, logo não tá de costa para ele. É de manhã aqui, filho. Beleza. Vamos descer mais um pouquinho. 22 milhas. Reportar em 10. Quando nós voltar de lá pra cá, nós vamos estar de costas pro sol. Mas na hora de pousar, nós vamos estar de cara pra ele de novo. Ixi, não foi um bom negócio não, filho. Com esse sol na cara, não foi um bom negócio, filho. Ai, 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 como é que eu vou fazer? Ah, tem nada que fazer não. Se vira, piloto. Sol na cara é foda, filho. 18. Só acertar esse rumo aqui.
Vamos deixar o rádio aberto, vou ter de reportar em 10. Vamos pousar com o sol na cara, vai ser interessante. Tá tudo ok, tudo ok, tudo ok. Só fazer o checagem final. Mais um pouquinho aqui para a esquerda, só tentar alinhar melhor aqui. Não tem jeito, vamos ter de pousar com a cara no sol, filho. O sol tá baixo, são de manhã agora. Beleza. Olha lá, já tô vendo ele aqui. Não sei se vocês vão ver. Vamos diminuir a potência. Vamos chegar na 800 pés, já tô em 9. Pera aí, deixa eu descer aqui para ele não puxar a orelha. Desce. Reportar em 10. 525. See you at 10. Tô chegando. Update state, switch down. 525. State 3.1. Reportar em 3.1. Isso aqui é automático, para quem não sabe. É igual lá no F-18. A maioria dos rádios é automático. .465. Vamos ver o que ele vai dar de opção ali. Se é case one, deve fazer igual nos vídeos anteriores, pessoal. Olha lá, só F3. Só lamento. Passamos a embarcação. 10 segundos, mais ou menos. Tô alto demais. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pegar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos puxar 3G aqui. 3G, dá uma potência. Tem que chegar a 600, beleza. Já vamos fazer o check. 600. Abaixa tudo. Caution. 600. Bocal a 60. Tô alto demais. Vamos descer. Enquanto isso, nós vamos descendo. Outro break. 90 graus. Ok. De 350 a 400, você não fala a memória. 70. Ixi, tô desalinhado demais. É aquele negócio, se vira piloto, olha o sol na cara. agora vai ficar bom mesmo. Ainda bem que eu postei o vídeo. Olha lá, o rádio já era. 160. Nossa senhora, o sol na cara, filho. É, filho, eu quero saber quem é o capitão que colocou esse navio nessa posição, filho. 82 não, 79. Pera aí, pessoal, só resolver esse balançamento aqui. Tá balançando demais, trem aqui.
81, 82, 78. Pera aí, melhorou. Melhorou, mas não tá bom. Oitenta e dois, não, quero 81. Pronto, 81. Bocal em 81. Tô alinhado. Vou subir mais um pouquinho. E ele sobe facinho, filho. Vamos para frente. Vamos para frente. E só na cara aqui, você sabe que é isso, é o capitão, né? Devia, numa hora dessa, colocar a embarcação de frente pro sol, filho. Isso é sacanagem, filho. Isso é sacanagem. Isso é sacanagem, filho. Oitenta e dois. O vocal tá em 82, mas o sol tá batendo ali no rote. Continuo me aproximando, devagarzinho. Tô 110. Vou dar uma puxadinha. Tô dando uma puxadinha, tá reduzindo. Tô tentando manter alinhado. Beleza. Tô baixando o nariz para ele chegar um pouquinho para frente. Tô puxando ele para trás. Beleza. Tô parado. Não vamos perder tempo. Vamos fazer. Vamos jogar ele para cima do barco aqui, à nossa esquerda. Aqui é a mão e a manete. É a mão e a manete. É a mão e a manete. Beleza! Finalmente um pouso, vamos dizer assim, bom, né? É isso aí, finalmente um pouso aceitável. Agora sim, mesmo com o sol na cara ali. É aquele negócio, pessoal, nas dificuldades é que a coisa fica boa. Olha lá, tá aceitável agora. Agora sim, case one. Pode melhorar, né? Mas sabe como é que é? Tem que praticar, pessoal. O revo demorou, isso aqui vai demorar um pouco também. Vou ter que praticar, praticar, praticar. Esquece de dar o joinha aí não, pessoal. Não esquece de assinar o canal. Case one, AV8B, Nage Attack. Valeu, fui!